olhar, esperando que você poderia vir até mim e então começar. Mas eu estou só pude perceber que só fiz me confortar em minha própria ilusão. Será que você sente o mesmo por mim? Passou 10 anos talvez e eu só te vi uma única vez. Você mudou um pouco, mas não completamente. Há uma exceção. Tentei conversar com você só um pouco, mas vi o homem que te acompanhava. Não deu certo.